dizer que sou pedreiro. Essa caixa d'água é tigre. Não é forte leve, não. Tá brincando? Ai, tanto que você é apaixonado pela forte leve, tem uma tigre. Eu gosto mesmo, eu gosto da forte leve. É a minha tigre. Pois é, tem que tirar esse e jogar fora e botar uma forte leve. Fazer um desenho da forte leve aqui. Olha, pagar isso aí. Tem até o rachinho do gato, do tigre. Eu não tinha observado isso, não. Você gosta da águia branca, né? Nem tudo que é azul é forte e leve. É, eu gosto da águia branca. É, nem tudo que é azul é forte e leve, né? Eu acho que coloquei demais. Colocou não. Sei, não sei. Ué. Você que é o pedreiro. Você não falou que eu coloquei, não? A gente tem que começar de baixo mesmo, não é o tamanho da colher. Fazer pulso. Nós vamos tentar fazer o que aqui? Tirar uma aí? Eu não sei. Uma aí? Você não sabe completar as fases? Uma aí? Uma aí? Uma aí, infiltração? Ah! Aí misturamos um negócio chamado Rebotex. Rebotex? É. Serve pra quê, Rebotex? Dizem que isso é um veneno contra a umidade. Isso que é. Tá serenando. Deve ser correndo com esse saco de troço pra baixo. Vou fazer primeiro. É, eu tô fazendo isso aqui porque pra tirar a infiltração que tá tendo aí. E me falaram que a C3 juntamente com a Rebotec funciona, e é o que eu espero. Espero que venha muita chuva mesmo. Vê se funciona. Tá tendo muito infiltramento dentro de casa, né? Tá, porque na realidade já deve ter tirado. Só que eu tô esperando um pedreiro aí. Já tem 2 anos. O que eu gosto é que ele mexe pra mim, mas... Nosso pedreiro é aprontando com o Batista, né? É, mas ele anda muito ocupado. Só se eu for esperar aí, até chegar aqui. Aí eu vou fazer esse paliativo aqui e espero que funcione. Porque na realidade não é só a infiltração que eu quero que tire. Tem outras coisas também. Você quer embelezar a piscina pra fazer churrasco também? Ah, pra embelezar, é embeleza, é churrasqueira com carne. O que você espera do resultado aqui do seu trabalho? Que funcione. Eu tenho é isso aí. E realmente cumpra o objetivo que está sendo feito. Qual o ponto dessa massa? Ele falou que pode ser muito ralo, não, que tem que estar homogênea. Tem que ser como uma massa de bolo. É, mas ele quer do mesmo jeito que coloca piso. Vamos ver pra ficar. Só que acho que eu coloquei muito e a colher é pra criança. Olha o tamanho. Ah, pequenininha demais, né? É, pequenininha. Dizer tem que ser assim, porque quem tá aprendendo tem que ser com colher pequena. Começar de baixo. Onde ela tá entrando mesmo, eu não sei. Ela passei aí. Eu sei que debaixo do telhado ali não é, então você já está entrando para algum lugar aqui.
Deixa pra jogar pra cá. Infelizmente, não é forte leve. Já vi que nem toda azul é forte leve. Pra todo lado é forte leve. Você vai com as caixas tudo aí. Tudo é forte leve. Tudo forte leve. Ó. Forte leve. A minha não é forte leve. Ah! Se eu tivesse visto quando o pedreiro comprou.